Boa noite, galera. Estou aqui de volta com notícias não muito boas. Várias pessoas estão relatando aqui da nova atualização do Poco M3. Como sempre, o Poco M3, né? Nosso queridinho que vendeu mais em 2020. Foi um dos celulares mais vendidos da Poco, que é o que dizem por aí, né? Enfim, para mim, na minha opinião, tenho certeza que foi o mais vendido da Poco. Enfim, aqui tá, a galera tá falando que essa nova atualização está dando muito problema. Eu particularmente ainda não testei esse negócio de reiniciar o aparelho, porque eu não deixei ele descarregar totalmente. Quando tá em 13%, eu boto para carregar. Agora ele tá descarregando muito rápido. No meu caso, o meu Poco M3, que é o, se eu não me engano, é o do lote 21 do 5. Entendeu? É o 21 do 5. Aliás, 5 de 2021. Me enganei. Perdão. Enfim, ele não tá. Eu não deixei ele reiniciar até agora. Quando atualiza. É, quando eu atualizei ele. Enfim, galera, eu queria saber se mais alguém tá tendo esse problema aí. Vão comentando aí. Podem falar aí o que estão achando. Eu, particularmente, eu gostei muito desse aparelho. Pelo baixo custo, eu peguei ele de quase 650. Pra mim tá ótimo. E até agora, meu, só o problema mesmo é descarregamento. É que descarrega muito rápido. E outra coisa, o teclado tá travando muito. Tem hora que trava. Depois que eu atualizei para essa versão 12.5.8. Enfim, é isso.